Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu estou aqui com a Beatriz. Oi, gente. E a gente vai fazer slime de olhos vendados. Vai dar merda? Não sabemos. Com certeza, mas... né? Beleza. Eu tô muito nervosa, eu vou cagar sua mesa e vai dar tudo certo. Peraí, gente. Vou medir aqui. Peraí. Ai, meu Deus. Pronto. Pode começar? Pode. Espero que a cola esteja aberta. Eu não sei se tá saindo. Se eu Vê aí, pode põe mais. o dedo dentro do pote. Saiu. Cadê a água? Tô. E se eu pus de mais? Cadê? Cadê o tal? Tá por aí? Aí, tô com medo de pôr muito tal. Ai. Ai, não abre. Ai, foi. Ah, não precisa abrir aqui, porra. Não sei se tá pondo no lugar certo. Ai, acho que essa cola aqui não dá mesmo. Isso não dá. Não tá saindo o negócio. É porque então tá fechado. Eu não sei como tá aberto. Não sei se eu pus o creme. Não dá pra ver agora. Tava assim mesmo, tá? Porque eu não tô vendo nada. Ai, gente, a cola aqui no meio do vídeo. Cadê? Cadê o tal? Gente, se as coisas estiverem no meio da câmera, a culpa É não é porque, nossa. né? Tá saindo. Tá, vamos ver. Eu Mexer. estava em cima da mesa. Vixe. Top. Eu acho que eu tô mexendo. Eu acho que eu tô dando negócio, tá dando O certo. corante. Aqui, ó. Ó, gente, essa consistência aqui. Ai, que cheiro bom. Eu tô fazendo assim, você nem tá vendo, né? Ixi, se eu tô com medo de dar merda, vai arrastar a cola. Ai, vem. Já foi. Gente, eu tinha um pouquinho de Colocar mais talco nesse creme. outro pote que a gente tava tentando fazendo, mas não deu certo. Vou aqui também. Que a vida. Corante. Eu não sei se eu vou usar esse azul, acho que eu vou usar um nude. Então me dá o azul. Vê se você vai conseguir Não, pegar. eu não vou pegar o azul, senão vai dar uma cagada. É porque ele é... Cadê o marrom? Você pegou? Não, ele tava aí. Ai, achei. Deixa eu pôr ele aqui. Ai. Depois você me dá. Nossa, aí esse tem que tomar muito cuidado. Deixa eu arrumar a minha aqui. Tá. Cadê você? Tá aí, ó. Onde? Tá aberto já? Não. Não. Isso não pus, vai ficar branca. Acho que eu pus... Não sei se eu pus muito. Cadê o bórax? Tá aqui do meu lado, mas eu não sei onde. Gente, aqui tem bórax, tá? Só pra... Constar. Eu nem sei se eu pus o bórax no lugar. Eu não sei nem se eu tô pondo o corante certo. Parece. Ó, gente. Tá focando, meninas. Parece que eu não pus. Eu acho que... Eu acho que eu... Tá, cadê o bórax? Não sei. Ah, achei. Peraí, deixa eu só usar um pouco. Ah, já vi. Eu pus bórax em vez do pó, pus na coisa ali. Na mesa. Ai, meu Deus, cai no chão meu negócio. Que negócio? Que negócio? Meu slime. Minha venda caiu. Eu tenho que ficar de olho fechado. Gente, ó, já pode abrir, já que a gente já misturou. Meu Deus. Meu Deus, eu tenho que pegar. Olha minha mão como ela tá cagada. Então, gente, olha, eu sabia que esse vídeo... Meu Deus do céu, não deu certo, hein? É só pra mais... Vai, vamos tentar. Nossa, a minha ficou um nude tão claro. É porque Nem eu ficou tava marrom. cagando de medo. Eu não fiz nada. Nossa.
Beatriz. Eu sou muito desastrada, gente, não dá. Ah, eu também? Nossa, isso. Muito. Nossa, a minha nem pus corante. Foi sim. Eu achei que eu tinha jogado, tipo... Nossa, taca. Nossa, o vídeo já tá com 10 minutos. Que é isso? É bom ter... Alguns tem que ter vídeos mais longos. Gente, me falem nos vídeos se vocês querem, porque eu só faço slime. Mas pelo menos eu trouxe alguma coisa diferente, né? Que é de olhos vendados. E que é um pouco difícil, que vai dar merda. Deu merda. Eu pus até aqui quase. Tem no meu pijama já. Nossa, o meu caiu corante. Olha aqui. Ah, mas nem foi tanto assim. Até que ficou boa. Gostei. A minha como ficou? A minha como ficou. Ela estica pouco, assim, se você puxar devagar. Ela estica. Mas faz assim, ó. Ah, ela vai. Vamos ver se ela faz bolha, gente. Faz. Será que deixa ela mais macia? Você pôs muito talco, muito... Eu não sei, acho que eu pus muito talco. Eu ponho mais creme. Não, gente. Meu crush foi capaz de me salvar. Quero mais te ver. Ó, gente, eu pus mais creme porque ela não está muito agradável. Ó, agora ela está... Voltamos aqui. Eu vou ter que dizer... Não, sério, o chão da Maria Fernanda tá todo cagado. Pode vir. Tô cansada de escutar essa música, mas... Olha, gente, agora melhorou. Porque eu botei o creme, ó. Ela tá clique, tá, meninas? Ela não faz bolha por causa que ela quebra. Mas ela tá boa. Pode ser grudar do meu pote. Porque não tá dando. O que é essa venda aqui? Piorou, né? Meu crush. Ó, Gabi, tá boa. Melhorou do que antes. Depois creme, né? Uhum. Quando o seu slime tiver... como é que faz? Meio dura. É, meio dura quando ela fizer isso aqui. Você põe creme. Ai. Meu A crush. ficou muito boa. Ficou melhor que a minha. Não ficou, não. Ficou sim. Certeza. Eternamente, Maria. Gente, eu pus mais corante porque a minha tá com cor de nada.
Mas só que não adiantou nada. Deixa ela assim. Gente, ela tá tão brilhosa, essa slime. É por causa do creme. Ela é maravilhosa. Chega de cabeça. Vou fazer uma bolha aqui, ó. Como eu não sei fazer bolha, eu vou ficar aqui só de boas. Ah, não sei. Tem preguiça. Olha, agora ela tá melhor. Oh. Eu esqueci o que eu ia falar. Nossa, quase que gruda. Eu achei que eu tinha botado muita cola, mas aí na hora que eu vi, a cola tava fechada. Gente, ó, se você puxar a minha slime forte, ela vai quebrar depois. É, a minha também. Mas, tipo, ó, você... É, você tem que puxar com delicadeza, né? Tipo assim. Aí ela vai descendo. Gente, onde vocês moram? Deixem nos comentários. A cidade. Aí não quer saber o endereço. Porque aí ia ser, tipo, estranho. Mas... Vai querer invadir sua casa. É. Vocês moram em Rio Verde, que é onde a gente não mora. A gente mora em Goiânia. Acho que a maioria das pessoas que assistem o canal mora em Rio Verde. É. Olha, gente, qual é a... Ela tá meio glória essa slime, mais ou menos, né? Bem pouco. Olha lá. Deixa eu ver. Uau! Ai, que cheiro bom. Você teve um taque pra sentir, tanto eu senti, gente. Mentira. Tá? Nossa, sério, eu não aguento mais escutar essa música. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixe seu like. Se inscreva no canal. E tchau. Porque é tão chato fazer tarefa de domingo. Uhum. O que você falou pra mim? Aqui, ó. Ah, nossa, parece menstruação. Tá gravando?